Então, resolver uma questão que envolve potenciação, as propriedades. A terça parte de 9 elevado a 11 é 9 elevado a 11 dividido por 3. Pegando este 9 e escrevendo em forma de potência, é 3 ao quadrado elevado a 11 por 3. Aqui nós temos potência de potência, multiplicamos os expoentes. 3 elevado a 22 por 3. 3 sozinho é 3 elevado a 1. Aplicando a propriedade de potenciação, conservamos a base e subtraímos os expoentes. 3 elevado a 21. Se nós parássemos aqui numa questão discursiva, estaria pronto, mas não temos alternativa. Mas observem, 21 é 3 vezes 7. Multiplicação no expoente é propriedade de potência de potência. Então é 3 ao cubo elevado a 7. 3 ao cubo é 27. E 27 é a sétima letra E.